estados que enfrentam grandes dificuldades. Perbem caminha assim em defesa dos estados brasileiros. O minuto do PSOL, presidente. PSOL. Presidente. A minoria vota sim, senhor presidente. O PSOL entende que urgente é uma reformulação profunda do modelo econômico, do pacto federativo, o respeito, inclusive, aos estados. Essa proposta é draconiana, muito mais violenta que aquela que a Câmara aprovou e o presidente legítimo vetou. Aqui está se dando um aval generalizado para a privatização absoluta de todos os bens públicos dos estados, como se fez criminosamente com a SEDAI no Rio de Janeiro. Aqui se está estabelecendo que o servidor público vai pagar essa conta, inclusive da roubalheira dos governantes, aumentando suas alíquotas previdenciárias até de aposentados. Aqui está se dizendo que o Estado tem que ser mínimo e a alienação de direitos máxima. Nós não podemos repetir o Rio de Janeiro para o Brasil inteiro. Vergonhoso, não.